vamos lá, o que é fluência passiva? Fluência passiva é o domínio no idioma, na leitura e na escuta, ok? Então, uh, por quê? Porque são é, habilidades de input, o que é input? É alimentação, é tudo que entra, né? Então, quando você lê, você está alimentando o seu cérebro, quando você escuta, você está alimentando o seu cérebro. Você está colocando informação para dentro do seu cérebro. Essas né, são habilidades. Leitura e escuta são habilidades passivas. As habilidades passivas, elas contribuem para a fala. Mas elas não são determinantes. Por quê? Porque falar, a gente aprende falando. Então, se você ouvir muito, mas você não treinar falar, você vai ficar um expert de listening. Não necessariamente um expert no speaking. Então, por mais que você ouça... Num determinado momento você vai precisar começar a colocar para fora todo esse conteúdo, to todo esse repertório de vocabulário e expressões que você acumulou aí dentro do teu cérebro. Então guarde isso. Fluência passiva é uma coisa, fluência ativa é outra, e a Tita vai explicar para você isso no próximo vídeo. Fluência passiva tem relação com a habilidade de input, leitura e escuta. Right? OK? See you soon for another video. Bye bye.